Agora eu tenho que equipar aqui. Vou dar uma rasteira neles aqui. Equipar a arma que eu tenho aqui. Vai aqui o life. Tem que equipar outra arma que tá aqui, galera. Tá com life cheio. Pronto, agora sim. Life não, tá carregada. Vamos lá. Tem que ficar correndo aqui com eles. Senão eles pegam o cara. Eu quase terminei de matar um. Um eu já fui. Eu só tem esse grandão aí, galera. O cara deu uma travada ali. E ele tá pra explodir, galera. Agora. Explodiu aí. Olha lá. Saiu essas gosminhas dele aí. Puta que pariu. Aqui o coisa dele aí. Beleza. Dessa vez eu não morri pra ele, né? Tô pegando a mãe. Pegando a mãe aí. Agora vamos ver o que, que a gente vai fazer agora aqui. Ah, primeiro tem que me equipar bacana, né? Tô precisando de life aqui. Tem que voltar aqui pra pegar no baú mais perto onde eu deixei as coisas aqui. Porra, de novo esse life me... Esse gás me pegou aí. Vai pra cá. Aí é foda também o cara ter que gravar aqui. O caminho é muito caminho. Deixa eu ver aqui o que, que tem aqui pra me pegar. Porra, não tem. Só a calça. A outra calça tá melhor. O sapato também tá bom. Isso aqui. A camisa. Eu tô equipado, mas eu... Ah, tem uma aqui, porra, caraca. Tem uma aqui melhor. A armadura aqui tá melhor. Eu vou deixar essas coisas aqui. Qualquer coisa aí, se eu morrer... Não vai, eu vou, posso vir pegar aqui de boa. Aí eu vou pegar essa sopinha aqui, ó. Vou juntar com essa daqui de boa. Vou jogar pra cá. Essa arma aqui não dá pra levar, não. Não dá de jeito nenhum. Então vamos lá, vamos ver aqui. Tem que voltar mais aqui pra me ver se eu tenho alguma outra arma aqui. Mais sopinha daquela dali pra me levar. Pô, mas não tenho, cara. Tem essa espada aqui, que ela é boa. Ah, não, tá aqui, tá. Essa arma aqui tá boa. É, vamos lá, vamos ver. Aqui com o que eu tenho aqui, é, já tenho isso. Vamos ver lá. Oh, espero que seja o zumbi mais fraco, pô. Caraca. Tá muito difícil, cara. Até no gás tá difícil de passar, caraca. Agora vai ser foda, galera. Vou fazer um vídeo só pra esse, matar esse grandão aí. Porra. Ah, galera, eu acho que dá pra matar esses caras daqui, galera. Só que o miserável ali tá muito longe. Mas talvez se eu atirar, ele vem pra perto. Aí dá pra gente matar ele sem nem... Olha, ó. Esse aqui já era, ó. Pra ele, ó. Viu? Se aquele miserável chegasse mais pra cá pra perto, né? Dava pra matar ele. Eu vou tentar pela outra porta lá, fazer com que, sei lá, dê o jeito dele vir, ó. Aqui só tem que ter o pé de cabra. Porra. Vem pra cá, nojento. Pra me te matar. Da ceia muito bacana, cara. Vou tentar trazer esse cara pra cá. Certo, aqui tem o quê? Porra, tem mais outro desse cara aí, pessoal. Caraca, e foda que tem aquele gás ali pra atrapalhar tudo. Deixa eu ver aqui. Vou fazer logo isso aqui logo. Vou fazer logo mais fácil aqui, que eu não tô... Tô com pouca coisa aqui. Ah, ó, aqui, bem aqui a sala onde liberta eles aí. Tem outro bombástico ali também. Aqui é o quê? Que tem...
Eu não sei se é uma sala aqui, uma sala que é cheia de gás aqui. Não sei pra que serve aquela sala. Olha. Tomara que seja zumbi fácil, pô. É, zumbi fácil aqui. Tô prestando atenção no life de vocês, viu, galera? Quando ele estiver atirando nos caras aí. Aqui tem um negócio aqui, já dá pra guardar as coisas aqui que fica mais perto, né? Ah, já tá tenso aqui, pô, eu não consigo encontrar. Ó, só encontrar besteira aqui praticamente, pô. Deixa eu ver o que tem pra cá. Bombástico. Porra, e tem outro daquele cara ali, pô. Caraca. Tem demais, cara. Passar aqui até onde ver aqui que tem. Qual é esse outro aqui? A arma tá perto de acabar. Então, é um daqueles que joga o gás. Ah, tá fácil de matar esse daqui. Porra. Caraca, galera. O que que foi me meter aqui? Abri a porta ali. Dos caras. Tava doido aqui querendo matar os caras com a mão. Foda. Agora eu vou ter que equipar essa arma aqui. Mas não vai adiantar porque eu tô sem nada pra... Caraca, morri aqui, galera. Morri, não teve jeito aqui. Porque tava com pouca coisa. Vou pausar aqui pra voltar pra lá, beleza? E aí, galera, voltei aqui. Porra, aqueles dois caras ali, aqueles dois zumbi ali me mataram aqui, porra. Puta que pariu, vacilo meu. Deixa eu botar o negócio pra cá. Foi muito difícil de jogar, galera. Fui gravando, galera. Muito difícil mesmo. Que o cara perde totalmente, tem que se concentrar em fazer. Tem que fazer duas coisas ao mesmo tempo. Jogar, entendeu? E gravar é foda, entendeu? Acontece isso aí mesmo. Aí quem, galera, quando tiver chato aí, vocês passam o vídeo aí, vocês tem essa coisa aí pra se livrar aí. Porra, sempre me vacilo aqui nessa porra. Deixa eu acabar esse gás bem aqui. Pronto. Eles estão bem por aqui. Lá vem eles dois. Matei um já. Vamos lá, vamos lá. Consegui matar ele antes dele explodir, galera. É, pelo menos ele me deu uma coisa bacana. O outro também. Aí o cara vai ficar bem aí, galera. Vocês vão abrir o portãozinho pra ele aqui, ó. Top. Aí ele vai sair aí. Galera, porra. Foda, o cara. É foda, pessoal. Foda demais. Não se esqueça aí, galera, ó. Se inscreve no canal aí. Dá o like aí pra tá me ajudando aí, tá bom? Vamos fazer esse canal bombar aí. Vou estar melhorando cada vez mais, entendeu? Justamente os likes. Quanto mais gente for se inscrevendo, eu vou estar melhorando mais o canal, entendeu? Isso aí tudo vai incentivando o cara. Quando você se inscreve aí, tá bom? Isso sempre incentiva a gente de estar fazendo um material melhor, entendeu? Estar comprando coisa melhor para estar fazendo... Para estar melhorando as coisas, né? Para ficar com mais qualidade aí, tá? Então era só isso que tinha aqui, deixa eu ver, era só aquilo lá, eu já deixei ali, tá? Tô com esses alimentos aqui, deixa eu ver se tem mais alguma lata de alimento bem aqui, rapidinho, pra me colocar aqui. Onde foi que eu botei? Não tem, mas só tem dois life aqui, deixa eu levar esse negócio aqui. Essa pratinho de sopa ali, o cara faz lá no... Na coisa. Ó, aqui tem um gigante frenético. Então eu vou deixar esse daqui pra depois. Que é foda esse cara de matar ele. A ativação do terminal. Ó, bem aqui nesse computadorzinho. Aí ele vai liberar aqui. E se eu não me engano aqui já... Ah, já acabou aqui. Essa área aqui, galera. O segundo andar. Ainda tem o terceiro andar que é grande pra porra. E lá tem muitos zumbis frenéticos, galera. E aquele grandão lá, eu não sei... Quando eu zerei ela sem ser com o protocolo ativado... Eu não consegui acessar lá aquela área onde ele tá, entendeu?
E aí agora, como eu tô jogando com o protocolo ativado, aqui eu acho que vai liberar lá pra mim lá matar ele. Aí é lá que vai ser foda. Aí eu vou gravar o vídeo pra vocês verem. Aqui eu voltei pra aquela sala inicial, onde tem o elevador aqui, entendeu? Aí, no caso, tá faltando... Deixa eu ver... É, só essa sala aí desse... Só eu enfrentar esse zumbi frenético aí. É isso aí. Aí depois eu vou passar o hack. Passar o hack aqui no material que eu deixei guardado aqui nos itens tudinho. Levar lá pra cima. Pra poder levar lá pra minha casa lá, sacou? Ah, tem aqui também outros... Outra miserável desse aqui. Zumbi frenético aqui, galera. Puta que pariu. Eu vou ter que enfrentar eles. Perdi a metralhadora. Foda. Demais. Foda demais. Só me enfrentar esses caras. Deixa eu ver se tenho itens. Os itens que eu tenho aqui pra me enfrentar esse cara. É, deixa eu ver se tem. É, vou pegar esse aqui. Não tem life aqui não. Kit médico, aliás. Kit médico é o melhor que tem pro cara colocar ali pra enfrentar esses caras perigosão. Eu não tenho aqui, então vou fazer o seguinte. Vou pegar os pedaços de pano aqui. E com isso aqui. Vou pegar tudinho. Com isso aqui eu vou produzir ataduras, sacou? Aí produz essas ataduras aqui e bota ali, que é melhor do que tá comendo aqueles coisas ali. É quem enche o life mais rápido, entendeu? No caso, o kit médico que eu tô falando pra vocês aí, esse bem aqui, ó. Esse aqui, ó. Primeiro socorros aqui, ó. Entendeu? Aí, dá, às vezes dá, aparece pra comprar a promoçãozinha que ele sai por 3 e pouco. É bom, deve sair 10 desse daí. Aí... É bom quando for passar nessa missão aqui, colocar ele aqui na frente. Vou pegar o kit médico. Pô, só deu 8, caralho. Foda. Vou botar aqui. E vou fazer o seguinte. Eu vou deixar estocado aqui. Esse bem aqui. Porque vai ser foda pra me matar esse cara aí. Vou deixar essa arma aqui também. Porque qualquer coisa agora, eu venho por ali. Entendeu? Venho. Porque tem dois lugares pra mim vir chegar aqui, né? Quando ele ficar doidão, aí eu venho pelo outro lado e pego as armas que tiverem aqui, sacou, pessoal? O certo mesmo era eu pegar essas armas aqui e levar elas lá pra cima e deixar lá, entendeu? Só que eu tenho bastante arma aqui pra receber, entendeu? Aí o cara tem que usar a cabeça nessas horas, entendeu? Porque aí eu não sei se eu vou conseguir matar ele, ó. Já ia fazer merda aqui de novo. Tem que ficar aqui. Eu acho até melhor como esse zumbi frenético... É, ele fica rápido. Deixa eu comer isso aqui pra ficar com um life bacana. Eu acho que já vou fazer. Vou fazer aqui uma outra parada aqui. Eu vou deixar tudo aqui. O kit médico. Eu vou deixar só dois kit médico aqui. Só esses dois aqui. Porque é o seguinte, provavelmente eu vou morrer aí. Eu vou deixar isso aqui só pra mim, só por questão de se der tempo, porque ele só te dá uma porrada, tu morre, né? Então não adianta aí levar o kit, o...